Eu sinto muito. Lamento pela Boston. Ele veio para a visita antes dessa, para a visita anterior? Não, ele não viu a bebê essa semana. É por causa da delegacia, ele não quer ir até a delegacia. Se você quiser resumi-lo numa coisa, ele se preocupa muito com a aparência. Mas no final das contas, ele não passa nenhum tempo com a filha. O Jarrell tá criando um caso danado com a troca na delegacia. Só que essa é uma ordem judicial. Infelizmente, eu tô acostumada. Já passaram umas 8 ou 10 visitas no total e ele só veio na metade delas. E ele te informa com antecedência de que não vem? Não, nunca. Ele avisa no dia da visita. Então, se a gente voltar ao tribunal, talvez eu peça pra reduzir pra um dia. Parece que esse é mais o ritmo dele. Eu não posso ficar a postos pra ele decidir o que faz. Graças a Deus existe o Anthony. É. Pelo menos ela vai ter alguém presente até o Jarrell amadurecer. É verdade. O Anthony é meu preparador de palco. Ele é como uma figura paterna pra mim. Então vai ser o padrinho da Boston. Ele me contatou semana passada e avisou que quer fazer uma cerimônia de batismo como padrinho pra Boston na praia. Ele já tá homenageando a Boston e isso é muito importante pra mim. Você tem feito um trabalho fantástico. Tô orgulhosa de você. Obrigada. É isso aí. É preciso ser uma mulher forte pra criar uma mulher forte. Fala, amigão. E aí, cara? Quanto tempo, hein? Tá tudo bem com você? Como vai a bebê Boston? Ah, Boston vai bem, cara. O desafio agora vai ser lidar com a Crystal. Tá difícil, viu? Sempre é em torno da Crystal. Sempre. Aí, eu já te falei que ela me colocou na justiça. Tá complicado, viu? Que chato. No momento, a situação com a Crystal não poderia ser pior. Mano, ela me colocou na justiça, que por mim tá tudo bem. Mas ela deu o endereço do meu trabalho. Meu Deus. Pois é. Tem que explicar pra recepcionista que eu fui intimado pela polícia no meu trabalho. Nunca é um bom sinal. Uma semana e meia atrás, eu estava indo para uma reunião com executivos e fui chamado pela recepcionista que disse: ah, você tem uma visita. Ela poderia ter feito isso na minha casa, mas fez questão que eles fossem no meu trabalho para me constranger. Eu liguei para minha mãe e falei: ô mãe, é muito triste eu me senti desse jeito. E aí ela respondeu: é porque você quer ser marido e pai, sabe? E isso é muito triste, porque alguém tirou essa chance de mim. Principalmente com minha primeira filha, né? Mas quanto tempo vocês têm juntos? Tem ficado de fim de semana com ela? No momento, são 2 dias por semana. Só isso. E tudo decidido pela controladora da Crystal, sabe? Uhum. Então, se fosse por conta dela, eu só teria 4 horas por semana com a Boston. Só pra imaginar? 4 horas por semana. Isso não é muito tempo. Nem não. É pensar no que é melhor pra Boston. Ela pensa só nela mesma. É isso. É, então, sabe? Eu vou ser sincero com você. Tem vezes que eu olho pra Boston e eu posso olhar nos olhos dela e ela nem me reconhece. Uhum. Isso porque ela não passa tempo suficiente comigo pra criar laços. Ficar junto do pai, sabe? Eu não sabia que eu tinha a capacidade de amar alguém como eu amo a minha filha. Eu espero que à medida que o processo andar e o nosso caso for examinado com mais atenção, eu possa passar mais tempo com a Boston. Mas no momento, a Crystal que tem o controle. Eu não acredito. A real é que a Crystal tá querendo que eu pegue a Boston numa delegacia. O quê? Pois é. A gente vai ter que ir no tribunal e definir outra situação amigável para que ela possa me entregar a menina de outro jeito. Mas eu não vou fazer isso de jeito nenhum, sacou? Embora o tribunal tenha decidido, ela poderia ter sugerido um espaço mais neutro. Eu acho que a Crystal está tentando fazer eu pagar de vilão. Assim ela vai ter mais custódia e vai receber uma pensão alimentícia maior e se passar por vítima. Enquanto meu relacionamento com a Crystal se desgasta, eu sei que eu vou ter que lutar todo santo dia para garantir que isso não aconteça com a Boston. Hoje, o Anthony planejou uma pequena cerimônia como o padrinho da Boston. Desde que a Boston chegou nesse mundo, ele se fez mais presente. E isso é tudo pra mim. E o Jarrell sabe que vai acontecer isso hoje? Não, eu não incluí o Jarrell porque ele não demonstrou desejo real de se envolver nisso tudo. No momento, eu não sei como será o relacionamento entre o Jarrell e a Boston. Eu sei o quanto é importante que eles se relacionem e eu vou fazer de tudo por isso. Mas, por enquanto, eu sou muito grata ao Anthony por ele preencher esse vazio. Essa é a nossa primeira vez na sua praia. Tem algumas pessoas esperando pra ver você. Ser padrinho da Boston tem menos a ver com religião e mais a ver sobre família e promessas. Significa que eu escolhi dar apoio pra essa bebê. Pelo resto da vida da bebê.
Clayton, olha quem tá aqui. Oi, obrigada. Essa é a minha menina. É uma coisa muito, muito especial pra mim. Como ela tá? Ela tá pronta? Tá, e como vamos fazer isso? O que vamos fazer aqui é muito simples. Cada um de nós vai fazer uma promessa pra bebê. E eu sempre achei importante que ela saiba que, independente do que aconteça, alguém vai sempre protegê-la. E isso se estende a você também. Nós vamos proteger você também. Eu tô dando um terço feito de contas pra Boston. Ele me foi enviado da Itália. A família o levou para ser abençoado no Vaticano. Tá falando sério? Sério? É lindo, Anthony. Então, Boston, hoje eu prometo que, independente do que acontecer no futuro, você vai ter sempre uma família e eu sempre vou proteger você. Eu achei ótimo a Boston ter o Anthony como padrinho. Mas eu espero que ele não seja a única referência masculina dela. Eu só quero pegar a melhor coisa com que Deus já me abençoou e fazer o melhor possível. Então, é muito importante que vocês estejam comigo. Com certeza. Eu sei que o Jarrell tem tudo o que precisa para ser o melhor pai para Boston, mas só ele pode se comprometer com isso. Boston, você é tão amada.